jogo interessante. A expectativa é de um jogo mais equilibrado hoje. Messi. Vidigal. A defesa retoma a bola. Boa jogada. Lionel Messi. Ei, esse é craque. Escanteio. Tem que caprichar agora na cobrança. Bate logo no gol. Que bola redonda. Messi já estava dentro da área. Tirou o zagueiro. Bola solta, vamos ver quem ganha na corrida. O goleiro não segura. O placar está inaugurado por aqui. Boa bola levantada. Pegou muito embaixo da bola. Mandou por cima. Ótimo tempo de bola. Um primeiro tempo de poucos gols. 1 a 0 no placar. Eles não jogaram a toalha, ainda tentam reagir. Ele faz boa jogada, se livrou da marcação. Grande interceptação por ali. Se o passe sair direitinho, eles vão para a cara do gol. O juiz apita encerrando o primeiro tempo, intervalo de jogo. O juiz aponta o final do primeiro tempo. 1 a 0 no placar. Este gramado perfeito, o segundo tempo só pode ser bom. Só precisam de calma agora. Lionel Messi, ei, esse é craque. E agora, ele vai conseguir cruzar. Chute pro gol. Oh, rapaz. Verdadeiro bolo por ali, ele tentou finalizar. Não foi feliz. Vidigal. Vai descendo rápido por ali. Messi, como ele é abusado. A defesa estava mais esperta e recuperou a bola. Segue o jogo. Ele está impossível hoje. Messi, um chute que poderia ter sido muito melhor. Pegou mal. Que jogaço.
O treinador vai usando o banco ali para tentar melhorar o time. Vidigal. Não está valendo mais nada. O impedimento está marcado. Dominou a bola com categoria. Vidigal. Levantou a cabeça. Se cruzar dali é perigo. Vai bem o goleiro para pegar. Boa defesa. Uma bola fácil para o goleiro. Agora é gol. Ailton. Ele maltratou a bola nesse chute. Os zagueiros precisam conversar ali para acertar o posicionamento. Estão sendo vencidos com muita facilidade. Vai conduzindo a bola. Daqui a pouco acaba o campo. Falta perigosa, hein, Pierre? O goleiro deve ter problema. Acompanhamos um belo jogo até aqui. Que jogão, hein? Pena que acabou. Pierre. É impossível ganhar quando você só fica vendo o adversário jogar. Isso é tudo por aqui. Paulo Vinícius Coelho, obrigado pelos seus comentários. PVC, é hora de dizermos adeus. Obrigado por ficar com a gente até agora. Yeah.